Bom pessoal, e neste vídeo de hoje nós vamos falar sobre um assunto que estão perguntando bastante aqui no canal. É sobre o capacitor do micro-ondas. O capacitor do micro-ondas tem um lado positivo e um lado negativo. É isso que vamos tratar nesse vídeo aqui, sobre a posição dos fios que vai no capacitor e se realmente ele tem um lado positivo e um lado negativo. Então vocês vão estar assistindo esse vídeo aqui de começo a fim. Eu vou deixar um bônus no final, que é alguns assuntos que precisamos tratar. E também vou deixar, para a pessoa que não quiser assistir o vídeo até o final, quando estiver no meio do vídeo eu vou deixar um card, um izinho do lado superior direito da tela, que você vai clicar e vai poder estar assistindo cerca de mais de 150 vídeos sobre micro-ondas. Então você vai ter todos os defeitos de micro-ondas. É só ter paciência para estudar, para aprender. Porque se vocês fossem para a escola, na escola vocês iam ter que suportar um professor durante várias horas e vários dias, e algumas das situações até meses. Então está aqui aproximadamente a pessoa assistindo 2 vídeos por dia. Praticamente em 3 meses vai terminar de concluir de assistir todos os vídeos e tirar suas dúvidas. Se tiver alguma dúvida, faça o seu comentário no feedback, que é as linhas que ficam abaixo do vídeo, para você fazer suas perguntas. Na medida do possível, eu vou estar respondendo. Algumas perguntas não dá para responder, como essa aqui que estão me perguntando, sobre o lado direito e o lado esquerdo do capacitor. Se existe polaridade positiva e negativa, não daria para eu responder, eu tenho que fazer. Vocês têm que ver eu fazendo isso aí ao vivo e a cores, que é justamente sobre esse assunto aqui. Aqui está o capacitor, aqui atrás do telão, aqui atrás de mim. Como vocês estão vendo, eu estou aqui do cenário diretamente do José Rocha Painel Solar, que agora tem esse nomezinho em cima, que eu acabei de aprontar, preparar, e fiz esse logotipo aqui, José Rocha Micro-ondas ou José Rocha Painel Solar, ou vice-versa, José Rocha Painel Solar ou José Rocha Micro-ondas. Por quê? Porque da maneira que vocês colocar no Google ou da maneira que vocês escrever no YouTube, vão encontrar. Outra coisa, para você encontrar o defeito do seu micro-ondas, você que está procurando defeito, você escreve o nome do seu defeito, tipo micro-ondas saindo faísca, José Rocha. Escreve dessa maneira e você vai ser direcionado justamente ao vídeo correspondente ao problema do seu micro-ondas. Outra coisa, vocês vão deixar uma pergunta, um comentário, daí 2, 3 dias depois eu vou estar respondendo, às vezes no mesmo dia, mas sempre 2, 3 dias depois eu vou estar respondendo, porque do lado de cá não tem uma pessoa, eu não tenho tipo um funcionário que possa estar respondendo o comentário de vocês. Quem responde sou eu mesmo que respondo. Então eu tenho minhas atividades, tenho o trabalho do dia a dia para colocar o pão na minha mesa, então eu não posso estar respondendo na mesma hora. E está aqui também a dona Adriana. Ela pergunta se quando dá faísca dos dois lados do magnetron, daqueles 2 fios com teste da centelha, teste da faísca, se está bom ou está ruim o magnetron. É o seguinte, se deu faísca forte dos 2 lados, dona Adriana, se deu faísca dos 2 lados, é sinal que o seu magnetron está ruim. Pode substituir de cara. Deu faísca forte nesse e deu faísca forte nesse, troque diretamente o magnetron, pois ele está ruim. Se a pessoa está inscrita no canal e ela clicou no sininho da notificação, ela vai ouvir esse vídeo aqui, porque assim que eu postar esse vídeo, eu vou usar o termo ontem. Ela perguntou isso ontem, porque eu sei que eu estou gravando hoje, eu não vou conseguir postar esse vídeo hoje, eu só vou postar amanhã. Então eu vou usar o termo aqui ontem. Ela perguntou ontem sobre quando dá faísca dos 2 lados do magnetron, se está bom ou ruim o magnetron. Não, já que deu faísca dos 2 lados, então isso significa que está chegando energia dos 2 lados do magnetron. Então aqui agora vamos partir para o vídeo, Vocês vão aprender a testar agora o capacitor, a maneira que vai os fios nele e vice-versa. Não esqueça do bônus do final para quem vai até o fim. Se não quiser ir até o fim, clique do lado direito aqui,
no izinho, você vai ver 150 vídeos. Dá um clique e você vai todo dia assistindo um. Não é só guardar esse link do vídeo aqui e todo dia entrar no mesmo vídeo e clicar do lado direito superior da tela, que vai estar lá guardado para sempre para você. Outra coisa, se eu enviar pelo WhatsApp, isso aqui pesa menos do que uma foto. Olha que eu estou falando bastante, tem gente que ignora, às vezes diz que eu falo bastante, mas se eu não passar informação para quem precisa, porque justamente aqueles que dizem que eu estou falando bastante é gente que não precisa da minha ajuda. Mas aqueles que precisam da minha ajuda, é o seguinte, a pessoa vai ter paciência. Então clicou do lado superior direito da tela, lá vai estar uma surpresa, 150 vídeos, que vai praticamente lhe dar um curso para 3 meses. Bom, então fiquem aí com o vídeo, tá bom? Um grande abraço para todos. Bom pessoal, aqui está capacitor. Esse daqui tem um terminal de um lado e esse daqui tem 2 terminais do outro. Esse daqui não vai deixar ninguém confuso. Seria a maneira que você pega um capacitor simples, que não vai lhe deixar nenhuma dúvida, porque não tem como colocar 2 fios aqui. Se colocar 2 é porque está fazendo a ligação errada. Que já nesse daqui não, aqui tem como ligar errado, de várias maneiras de ligar o capacitor de maneira errada, porque tem 3 terminais aqui e 3 aqui. Bom é quando tem um só de um lado. Se o capacitor é o seu, né, que você precisa da numeração, que tem que ser a numeração correta do seu micro-ondas, que a numeração é essa aqui, ó, no caso aqui é 88 micros, que é 88 UF, que aqui eu já coloquei em letras grandes para não me atrapalhar, que é o que está escrito aqui, ó. Então esse daqui dá uma série de complicação. Quando eu falo complicação é a mente da pessoa se enganar na hora de ligar. Já esse aqui não tem como ligar errado. Só se a pessoa inverter o lado aqui, ó, o lado positivo e negativo, não tem. Mas existe a posição correta. Aqui está o grande trafo. Você dê uma paradinha, tire várias fotos dessa imagem que eu estou mostrando aqui, ó. O fio do meio, alta tensão, tem um local correto que ele é encaixado no magnetron. Você que não deu like aí, ó, deixe seu like, isso ajuda no vídeo, que nós estamos aqui, vamos nos ajudar. Já tem esse daqui, que é os 3,5 volts aqui, ó, que é as 3 voltinhas que tem aqui embaixo aqui, é uma baixa tensão. Quando eu falo baixa tensão, mas não é para brincar com essas coisas não, porque enquanto aqui tem uma baixa, aqui tem uma altíssima, aqui ó, podendo chegar até mais de 3.000 volts aqui nesse enrolamento secundário do magnetron, que é onde aqui corre uma altíssima tensão. E como vocês podem notar, eu estou passando devagarinho aí, ó. Como vocês podem notar, ele é aterrado na lata. Esse daqui é aterrado na lata. E a lata é parafusada na carcaça do micro-ondas. Na carcaça do micro-ondas ele vai estar aterrado. E aí o que acontece? Ele vai coletar esta energia pelo diodo de alta tensão, que seria, o diodo de alta tensão estaria desse lado aqui, onde tem um só? De maneira nenhuma. Ele seria ligado aqui, ou nesse, não tem problema. Só não poderia estar ligado nesse aqui, porque esse daqui estaria ligado aqui, parafusado na lata do micro-ondas. E aí vem esse aqui que é o de altíssima tensão. Vou usar o nome altíssima. Tem uma coisa que entre 110 e 220 sai 3, 4 mil volts. É muita coisa. Então tá aqui. Aí você pega, vai colocar onde? Vai colocar esse aqui, aonde está o diodo? Não, de maneira nenhuma. Porque ele só pode ser colocado aonde não vai o diodo, que é desse lado de cá. Ó, não esqueça, tenha paciência comigo, que eu vou ensinar também a ligar esse daqui que é complicado, que esse aqui tem 3 terminais aqui e 3 aqui. Não esqueça de deixar o seu like não, e no final eu tenho um bônus aí, algo que vocês vão me ajudar sem tirar dinheiro do bolso. Que aqui a gente um ajuda o outro, eu ajudo vocês e vocês me ajudam. Está aqui, ó, esse daqui de altíssima tensão. Eu vou dar tira uma imagem aí uma foto dessa imagem, aqui ó. Alta tensão. É o enrolamento secundário. Ele sempre vai isolado com essas fitas por cima. Aqui é um tipo de material super isolante, né? Para não vazar a energia, não ficar dando centelhas. Então vai ligar a altíssima tensão aqui onde tem o diodo.
Deus o livre, é ligar o micro-ondas, vai pipocar, vai pegar fogo aqui, vai derreter tudo, vai fumaçar, vai desligar a chave de disjuntor, porque um dos piores problemas que alguns novatos, pessoas que estão iniciando agora na arte de micro-ondas, está tendo problema em ligação aqui. Eu já tenho vídeos que informam sobre isso. Esse é o terceiro vídeo que eu falo sobre isso. Tem alguns vídeos do passado. Você que puder compartilhar esse vídeo aí, ó, eu agradeço. Então você vai ligar ele aqui, o de alta tensão? Não, de maneira nenhuma. E eu tenho que falar demais mesmo, senão aqueles que são novinhos não vai pegar. Então eu vou colocar ele aqui. Olha que só tem só um terminal. Ele é ligado aqui. Então beleza, eu acredito que aí vocês já entenderam, né? Do lado onde só tem um terminal só, vai o de altíssima tensão. Agora e os outros fios? O que é que nós vamos fazer com isso? Pronto, aí agora beleza. Como eu falei para vocês, esse aqui é fácil de ligar. Vou passar por baixo aqui, ó. Vocês tiram um print, dê um zoom na sua imagem aí, ó. Que eu tô levantando, eu vou levantar e botar pertinho do olho da câmera aqui, ó. Aí você faz o seguinte... Já esse daqui, que é dos 3 voltinhos aqui, ó, que é o de 3,5 volts, você liga aqui junto com esse diodo aqui, que é o diodo de alta. Diodo de alta tensão. Tá aqui. E agora o que é que eu faço com essas duas pernas que está aqui? Tá aqui, ó. O que é que eu faço agora com essas duas pernas que tá aqui? Agora complicou. Não. No magnetron aqui, ó, vocês vão ver que tem 2 terminais aqui, ó. 2 terminais. Então aqui no caso você liga em um. E esse aqui você liga no outro. Só que não esqueça de um passo muito importante aqui. Aqui já está tudo ligado? Já. Não esqueça de um passo muito importante, que é aterrar o seu diodo. Se o diodo estiver queimado, estiver em curto, sempre o seu fusível vai queimar. Se ele estiver em curto, a chave disjuntora do seu disjuntor do relógio da concessionária vai também desarmar ou vai ficar queimando. Ou se tiver com qualquer problema nele, o micro-ondas não vai aquecer. Isso aqui tem que estar aterrado na lata. Mas se não tiver aterrado na lata, o micro-ondas não esquenta, porque o papel disso aqui, ó, é canalizar toda a energia que está na lata, ó, ele vai preso na lataria. Vamos fazer de conta que isso aqui é a lataria do micro-ondas. Vai parafusado aqui, bem parafusado, não é folgado não. Se ficar com folga, ele vai dar faísca e vai lhe causar vários problemas. Até podendo derreter, então, bem apertadinho na lata. E aí você vai ver que o micro-ondas começa a esquentar o alimento. Agora vamos passar, eu vou colocar perto aí, ó, deixar parado, você tira um print da imagem, eu vou girar bem devagarinho. Aqui eu quero os comentários em agradecimento dizendo entendi. Porque não tem como não entender que eu fiz muito detalhado e ainda estou deixando o vídeo parado aqui, ó, a peça parada. Perca tempo para assistir pelo menos 5 vezes esse vídeo, para que você se torne especialista nessa ligação. Que o micro-ondas só tem mesmo a maior complicação, é isso aqui, ó. Porque isso aqui pode botar fogo no micro-ondas, pode desarmar chave, pode queimar fusível, uma ligação dessa errada, ou pode enfumaçar toda a fiação. Ou você perder o seu capacitor e o seu grande tráfego, 2 prejuízos ao mesmo tempo. Então isso aqui não tolera erros. Você tem que ter certeza do que está fazendo, ó. Tira um print aí da imagem. Estou fazendo devagarinho aqui. Vou girar aqui, ó, para vocês pegarem bem aí de primeira aí, ó. Tá vendo o magnetron e tá vendo também o grande tráfego. Visualize, tem que ser demorado mesmo. A pessoa quer aprender, mas não quer perder tempo para aprender, nem para aprender. Não vai na escola e às vezes não quer perder tempo. Agora eu vou ensinar, eu estou falando isso aqui é para as pessoas que já reclamaram por causa da informação bem passada que eu passo aqui, ó. Mas é por isso que tem várias assistências abertas, assistência técnica aberta no Brasil que já ajudei a abrir. Não é só 150, 160, né? Muita gente que já abriu assistência técnica. Agora vamos passar para a explicação desse aqui, ó, de 6 polos. Porque às vezes a pessoa que já é profissional, ele se cansa e começa a fazer comentários embaixo negativos. Então vamos procurar respeitar uns aos outros. Que a gente está disponibilizando material de primária, ó, de primeira. Como eu estou informando, pode deixar isso aqui de lado. Tem dois diodos aqui, pega isso aqui e joga fora. Já que você tem um no canto usado que é de um só. Muito mais simples de usar e faz o mesmo efeito.
Tanto faz ele quadrado, que é os mais antigos, como ele redondos, que são os mais modernos. Aqui eu vou fazer a simulação com esse redondo aqui. E agora, como é que eu faço? Esse daqui é de 6 polos. Como é que eu vou ligar isso? Aí agora, se você ligar assim desse lado, a ligação é de um jeito. E se você inverter ele e ligar aqui, já você, quem tem voltagem, tem polaridade positivo e negativo? Não tem polaridade. Mas o que é que tem aqui? É lado, você mesmo muda a situação. Você muda a situação do acontecimento aqui da ligação. Se você virar desse lado aqui, a ligação será de um jeito. E se muda do lado de cá, será de outro jeito. Então vamos partir aqui para a ligação. Aqui você acabou de aterrar, colocou... Aqui esse daqui nem entra aqui, ó, que ele é de um estreitinho. É para esse modelo aqui. Deixa eu ver se eu tenho algum estreitinho aqui que eu só tenho do largo aqui. Mas tudo bem. Você acabou de encaixar aqui, ó. Encaixou desse lado aqui, ó. Aterrou esse daqui na lata. Aqui, ó. Aterrou esta parte na lata. Tem que estar bem aterrado. Aí agora o que é que eu faço? Eu vou poder colocar o alta tensão aqui junto com o diodo? De maneira nenhuma. Que é esse que vem sozinho daqui do grande trafo. Você coloca ele no lado ao contrário. Liga em um dos terminais aqui. E esse daqui bem parafusado na lata, que é o diodo de alta tensão. Porque isso aqui é que faz o micro-ondas esquentar. Isso aqui com defeito, micro-ondas não esquenta. Isso aqui queimado, micro-ondas não esquenta. Em curto, faz queimar fusível. E é mais ou menos assim. Então vamos fazendo o seguinte. Já ligamos aqui, ó. Agora qual que eu vou ligar aqui onde está o diodo? Qual que vai aqui do lado do diodo? Acredito que vocês já sabem. Esses dá 3 voltas, né? Que tem 3 voltinhas aqui, ó. Ele vai ligado aqui junto com o diodo. Tá ele aqui, ó. Ligado diretamente junto com o diodo. Vou tirar a mão da frente para vocês pegarem a situação. Tem 3 terminais aqui, mas não precisa colocar fio em todos não. Vocês vão colocar no que lhe parecer melhor num polo só. Um lado vai o diodo, aqui vai o diodo. E aqui as 3 voltinhas, que é o de 3 volts, que sai do meio, do centro do magnetron aqui, do grande trafo. Vocês vão colocar aqui onde está o diodo, de 3 voltinhas. Mas esse que é o de alta tensão, jamais colocar do outro lado. Na hora que você pegar e colocar ele do lado de cá, e colocar esse outro do lado de cá, que aqui não tem polaridade, viu? Eu falo lado de cá e lado de cá. Essa é a linguagem certa mesmo. Então se eu fiz essa ligação aqui, ó, e liguei esse desse outro lado aqui, ó, alta tensão juntamente com o diodo. O diodo já está aterrado na lata. E o grande trafo é aterrado na lata também. Então não vai dar certo, vai dar curto, que vai dar lata com lata. Já que o diodo de alta tensão é aterrado na lata e a alta tensão aqui, ó, que é o enrolamento secundário, é aterrado na lata, ele vai entrar em curto. Então jamais ligue dessa maneira. Aqui, ó. Nunca ligue desta maneira, está incorreta. Assim, ó, vou colocar aqui, ó, para vocês entenderem. Não vou encaixar, que ele não aceita encaixar. Os terminais são grossos. Mas essa ligação aqui é errada, viu? Tira um print aí de uma ligação errada, para vocês nunca cometer esse erro. Agora vamos inverter, colocar certa. Esse daqui, ó, vem para cá, que é o de alta tensão. Ele trabalha sempre sozinho. Você viu de alta tensão com alguém, tá errado. Com outro fio, tá errado. Ele tem que ser ligado sempre assim, ó. Agora, se você colocar esse aterramento aqui, ó, aí você já determinou que o de alta tensão vem para cá. Olha o de alta tensão aqui, ó. Ele vai vir para cá agora. Que não tem polaridade, mas você determinou que você quer outra ligação. É você que manda. Tem a ligação certa ou errada, não o lado positivo e negativo. Positivo e negativo não existe. Existe certa ou errada. Espero que eu tenha sido bastante informativo nisso aqui, ó, que a gente estamos querendo passar informação mesmo a todo custo, porque isso aqui está gerando problema na vida de algumas pessoas que começou o seu curso. Tem pessoa que nunca foi estudar, foi nada. Já veio direto para o canal e está estudando comigo aí, já viram bastante vídeo já. Às vezes não viu 150 vídeos, mais de 150, mas já viu o suficiente para ser um profissional. Mas ainda continua cometendo esses erros. Tá aqui, ó, alta tensão tá aqui.
desse lado de cá. O diodo está desse lado aqui. E os 3 voltazinhos aqui, ó, que é o 3,5 volts. Cuidado, que micro-ondas é mortal, viu? Não vacilem com micro-ondas. Então tá aqui. Eu vou poder ligar esse daqui aqui? Não tem como. Então ele vai ser ligado juntamente com... O alta tensão está aqui e esse daqui vai ser ligado com o diodo. Essa é a ligação correta. Se não tiver esse terminal, se aqui tiver quebrado esse terminal, vocês podem pegar e estanhar, soldar, amarrar aqui, ó, esse terminal com esse daqui para poder entrar. Vamos dizer que vocês quebraram tudo aqui na hora de tirar, que isso aqui é duro. E vocês querem aproveitar o capacitor que está bom, amarre o diodo junto com esse fiozinho aqui que sai do meio aqui do centro, que ele trabalha junto com o diodo aqui, ó. Ao momento que vocês aterrar ele aqui, acabou de acertar a situação. Pronto. Então já sabe, alta tensão, sempre fio sozinho, não liga ele com ninguém, com fio nenhum. A alta tensão trabalha sozinho, que é o aqui a alta tensão é esse daqui que é totalmente isolado, ele é todo branco assim, porque ele é bem capado mesmo para não escapar centelha de dentro dele aqui, ó, do enrolamento. Isso aqui é o enrolamento secundário de alta tensão. Já esse aqui que é onde entra o 110 ou 220, ele não é só o fio esmaltado, a casquinha dele aqui é um esmalte, levado a uma estufa a alta temperatura para ele cozinhar o esmalte. Não pode raspar, não pode deixar nada tocar e nem bater, que descascou, ele entra em curto. Então eu acredito que vocês aí já entenderam. Agora eu vou passar aqui aquilo que eu estou pedindo para vocês. Agora no final desse vídeo eu vou deixar um vídeo arte do plantio, que é um vídeo que eu quero que vocês olhem, porque os vídeos que eu estou publicando tá em baixa visualização no outro canal. E também não tem pouca gente inscrita no outro canal. Aí vocês já aproveitam nessas 2 figurinhas que eu vou deixar. Aí vocês me ajudam nessa aí, ó. Vocês entram no canal Arte do Plantio e vocês pegam e dão um clique nesse vídeo aí, assiste o vídeo, se inscreve no novo canal, que é o canal Arte do Plantio, e deixa o seu like também, você que puder. E se puder, clica no sininho da notificação, que isso ajuda o novo canal e o velho canal, que é esse aqui, canal José Rocha Painel Solar, José Rocha Micro-ondas, que é esse daqui. Então vocês já ajudam, já, se vocês deixar o like e se inscrever, e o mais principal, né, o principal mesmo é se inscrever e clicar no sininho da notificação, porque a partir de aí todos os vídeos que eu postar vocês vão receber uma notificação e vai poder estar ajudando outro canal, que eu preciso de um público fiel, tanto nesse canal como no outro. Às vezes você já sabe disso, não precisa mais, mas só em assistir você está ajudando alguém que está junto com você na sua jornada aí. Então desde já um grande abração a todos e fiquem com Deus.